Paris or Rome, but I wanna go home. Maybe surrounded by a million people, I still feel all alone. Just wanna go home. Oh, I miss you, you know. And I've been keeping all the letters that I wrote to you, each one a line or two. I'm fine, baby, how are you? Well, I would send them, but I know that it's just not enough. My words were cold and flat, and you deserve more than that. Como é que foi esta aventura de escrever sobre a Rainha Maria Pia? Foi uma aventura giríssima e gostei imenso de ter escrito este meu primeiro romance histórico sobre a nossa Rainha Maria Pia. O que é que podes vendar sobre esta rainha? Que eu acho que todas as mulheres que tiverem a oportunidade de ler o livro vão poder rir nas alturas divertidas, talvez ter até uma lágrima nos momentos mais duros e difíceis da vida da Rainha Dona Maria Pia. E eu acho que é um livro agradável, simpático, todas as mulheres podem se identificar com experiências e a vida da Rainha Maria Pia, que é muito atualizado com os problemas de hoje. And I feel just like I'm living someone else's life. It's like I just stepped outside when everything was going right. Let me go home. It'll all be alright. I'll be home tonight. I'm coming back home.